Gravando. Oi, tudo bom, amigos da internet do Jacaré Banguela, que é esse canal que você está assistindo agora? Bem, esse é um vídeo diferente do canal, porque eu fui desafiado no desafio do balde de gelo. Mentira. É um desafio audiovisual do Alexandre Achelli, criou esse desafio, que é para rodar entre pessoas do audiovisual, pessoas que produzem conteúdo para a internet ou para fora da internet. O desafio tem quatro itens e é o seguinte: a primeira pergunta é: que conselho você daria a si mesmo pro início da tua carreira? Bem, eu comecei a editar vídeos em 2002, então ao longo desses 12 anos que eu tô já metido nisso, na verdade, o conselho que eu daria é ritmo. Algumas edições que eu vejo não tem ritmo, eu vejo que eu assisto e falo, putz, tá lento, as coisas podiam estar acontecendo mais, eu tava aqui só enchendo linguiça. Então, ritmo e conteúdo, basicamente, é o que eu procuro hoje em dia, ter ritmo e conteúdo. A segunda é compartilhar e comentar um trabalho importante da sua carreira. Em 2002 eu fiz um clipe, foi o primeiro clipe que eu editei, foi o primeiro vídeo longo que eu editei, que era um clipe do Jacaré Banguela. Eu queria apresentar o amigo da galera e vai ficar conhecido como Jacaré Banguela. Eu fui no piquenique, tinha queijo e mortadela, e quem era o convidado? Banguela, Banguela. Que era um zip.net, inclusive, em 2002. Tanto que eu não conto. Eu começo a contar o Jacaré Banguela a partir de 2004. Então, é um clipe do Jacaré Banguela, com a participação do Fatboy Slim, inclusive. Preciso deixar registrado aqui, um grande amigo. Banguela, Banguela. Jacaré Banguela. E eu tenho que desafiar três profissionais do audiovisual, indicar e comentar um trabalho realizado por eles. Bem, o primeiro eu quero desafiar o pessoal do Galo Frito, já que eu estou aqui usufruindo do espaço deles e acabei de participar de um vídeo deles. Tem um dos vídeos que eu gosto muito deles, é o do Papa, o clipe do Papa e do Lord Sith, do Star Wars, que foi um dos clipes que eu olhei e falei assim, caralho, pra mim ali foi um salto de evolução, de edição e de recorte de fundo verde, de interação com o fundo virtual. Falei, caralho, esse vídeo é foda. Eu sou o Papa e não posso te comer. Tirar essas partes, vida de papel, mate com a chala, caixa, já ganhei no Mario Kart. Eu quero indicar o Gustavo Horn, que é um cara que produz há muito tempo, produz muita coisa maluca, muita coisa divertida, e que eu vejo que as pessoas acabam não assistindo tanto, isso me incomoda de fato, mas eu gosto muito dele. E tem um vídeo deles que é do Capitão Pantufa, é um trailer do Capitão Pantufa. E eu gosto muito desse trailer porque eu sempre, até hoje, eu espero ver um episódio ou uma série do Capitão Pantufa. Havia um tempo em que os super-heróis eram respeitados, principalmente eu, o maior super-herói que o mundo já teve. Eu dava entrevistas, autógrafos, aparecia nos jornais, em revistas de todos os cantos do planeta. Era só um chefe de estado me chamar que eu estava pronto para salvar o mundo de qualquer perigo. Derrotei os mais pérfidos bandidos, os mais terríveis monstros. Ah, era um dia de glória. Mas hoje, os tempos são outros. E o terceiro é o Flávio Lamenza do Xongas, que agora tá junto no Jacaré Banguela comigo fazendo conteúdo de esportes. E tem um vídeo do Xongas que ele fez para uma faculdade, é um comercial. Ele fica fazendo essas coisas que ele gosta de fazer, eu acho engraçado. Chega mais para eu te explicar melhor. Aí você me pergunta, ô Flávio, o que que eu ganho? O primeiro colocado ganha uma viagem para Buenos Aires. E essas pessoas precisam responder em até 48 horas. Muito obrigado, até mais. Obrigado.